Tu tá sabendo, nega? De quê? Ô, minha fé, nem vou te contar. Jantou 5 meninos na porta do colégio, quebrou a fia de matriz. Aí de cima, foi um inferno assim. Disse que quando o pai chegou em casa, quebrou ela no pau de novo. Fora o marido, que bate nela, meu, né? Jesus, se ela tá envolvida com um homem, ai, casado, apanhou da mulher, da amante, da terceira amante. Isso que foi uma perturbação. Minha filha tá com escravo, não tá? Ó, tu tá sentindo? O que é bom, minha irmã, pra me passar? Diz fala que parte de dente é bom. Com o quê? Ô, parte de dente cravo. Ah. Aqueles de cravo grande. Diz que mistura, tu faz uma pasta pra sair, ó, soltar tudo, não fica nada. E cadê ela? Tu tem notícia dela? Não, não tenho, não. Tô achando essa rua tão assim, parada. Essa rua toda é uma confusão, um fuxico, um desvio. Eu acho que ela tá com vergonha, ela tá dentro de casa. Deve ser, saindo, deve ser. Eu vi, você não vi não, filho. Para com isso! Eu vi, você não anda nem falando com ele. Vai ficar me gritando no meio da rua? Eu quero que eu pegue essa criança. Não perde não, não perde nada. Eu quero que eu pegue, que eu não vi. Já viu o que é ruim? Você vem pra sua mãe, não me dá 20 reais. Mãe, você tá pensando que eu não vi. Falei o quê? Isso é robô, isso rouba até o dinheiro dela. Deus, irmão. Fica aqui. Eu vi você se fregando. Ele que olhou pra mim, agora a culpa é minha? Ele que olhou pra minha cara? Você tá falando pra ele? Agora tua mãe, ao invés de me dar 20 reais pra me poder fazer minha unha, você ficando com canguiache. Ele dizendo que é meu amigo, rapaz, aquele descarado, ele é outro, vou pegar, vou dar o dele. E eu vou embora dessa casa, viu? Eu quero ver você passar por essa porra. Vou arrumar minhas roupas e vou embora. Largue mesmo, Zé! Manda ela puxar o cabelo! Eu vou embora mesmo. Eu não consegui correr até aqui por causa de minha barriga. Agora eu quero lhe perguntar. Se a furadeira do olho da outras, se aqui na minha porta agora é salão. Você pagou alguma coisa, não, nega? Triste, ah. Eu tô grávida, e se eu perder minha criança, vai ser pior pra você, que eu não posso passar raiva. E se eu fosse você se respeitar, eu tá com um 12 meses aí, ó. O fim nem de Zé, é? E é de quem de seu marido, então? Ah. Porque você agora trabalha lá na parte do DNA, não é, nega? E outra coisa, minha linda, só que eu quero lhe falar. Sim. Essa criança ainda é dele, não sabe por quê, linda? Se eu andava na praça da feira, eu sei que eu lhe conheço, né, Deus? É de pista que eu lhe conheço. Ainda é meu, sim. Aí eu ainda é seu, nunca ia ser. Eu vou na delegacia, se eu perder minha criança, moleque, nada. Eu vou dar uma queixa, se você vai ver. Fim nem de Zé, essa mãe tá procurando graça. Homem, eu ela, sei. Ela pode ser o que for, mas ela tá certa. Na vida dela. E o que, Maria, que você tá se crescendo? Não, eu quero. E outra coisa, nega, você me deu a cabeça do meu dedo, você tudo. Tá achando que eu trabalho no e não vou pagar, não, como é, nega? Vem aqui. Aqui. Pagar teu 10 reais da unha e sai. Tu pinta a cabeça do meu dedo. Aí tá, cara. Coisa cheira de caralho. Bora, bora, dentro, bora. Vai. Vai. Bora, pode entrar. Não, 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 não me segura, não. Eu vou descer e vou dar uma queixa, só que se eu perder minha criança, viu? Ah, você, bora, bora, pela hora de parir, pela hora de parir, essa mulher vem com a coacha de saco. Oi! Aí tu sabe, né? Ela pode ser tudo, mas ela tá certa, irmã. Tu tem. Qual é certa, Baiana? Você tá doido, Jair? A mulher com. E outra, viu? É briga de não casar, vou pagar, briga não, viu? De mulher, ninguém mete a colher, mulher. E tu tá com o meu Zé, tu fica no coach, né? Porque tu tá com o meu Zé. Eu sei, aí você sabe. Isso é você. Ah, a cabeça do meu. Aí eu não vou pagar, não, com a cabeça do meu dedo tudo pintada. Eu não vou pagar. Eu não vou pagar. Vem aqui! Vem,